lados. Um dia eu vou ser preso. Um Chevette conversível. Aô, carro de baiano. É o Praia? Olha, eu tenho que ser aqui, não. Olha, eu tenho isso aqui, ó. Não, só empialão mesmo aí, ó. Olha só. Que gambiarra, que fizeram no Monza, ó. Tá louco, o bainho fado. Só assim, ó, hein, ó. Vou dar uma voz pra conversar também daqui a pouco. Quem pensou que não ia sacar Z4, hein? Tava enganado, hein? Partiu. Quero trabalhar até quando eu tiver dinheiro pra comprar um conversível desse aí, ó. Rapaz, o cara é ninja, velho. Ô, a NASA tem que estudar o brasileiro mesmo, velho. Olha aí. Mano, olha que bosta, velho. Não, fala sério. Olha, ah, que beleza. Olha, isso é uma merda. Ó. Olha a cara do coitado. Ó. Vai tomar no cu fazer isso. Já é uma bosta. Ainda fazer conversinha. Olha. Rapaz, é que nem diz aquele ditado: água dura, quanto bole, quanto mexe, até que é nóis. Muito doido e doido, doido. É isso aí. E serve, é. Vai! Eu aqui, ó, Zé Sweet, tô casando essa joia, eu aposto na vitória de Bolsonaro, beleza? E o Tadinho aqui, apostando do Lula. É o fit de Lula e o Chevette do bolso. Pega na mão, pega na mão. Vocês aí, ó, dá um nome pra esse carro aqui e
qual a cor que nós pinta. Oh, aí eu me esqueci, rapaziada. Mas o Santana aí, Santanão, quatro portas, vida elétrica. Mas o Zita tirou. Botão aqui, quebrou. Ele sobe o capota aqui, fecha o teto, entendeu? Vai estar recuado lá no porta-malas lá, ó. Então é isso aí, rapaziada. Deixa o seu salve aí, seu comentário, qual cor e qual o nome pra esse carro aqui, beleza? Ok. Carro de baiano é o Braia aqui no Tocantins. Olha essa fita! Olha essa fita! Os caras é louco! Olha! Vai cortar o Corsa, você é louco! Olha isso! Pulando tudo! Deixamos o conversível no valete óleo manobrista, levando kkkk. Motorzinho CH3 chorando, econômico. V8 CHT, ó.
Olha a pontada ali, ó. Ó. O goleirão ali, ó. Ah, moleque. Tem jeito, filho. Tesão de andar. É. Não. Assim, embarcou. Nos anos 80. Esse aqui é que ano que ele é? 86. Nos anos 80, esse aqui era rei, filho. É, não, tesão, cara. Eu tinha que ser ele. Não tem jeito, mano. Meu pai já teve um Del Rey, mano. Eu vim pro Mato Grosso com o bagulho. O bagulho é nave espacial, tio. Mas queria quatro portas, mas no quatro portas é muito caro, né? É isso aí, ó. Quanto você pagou no carro? 5 mil. E agora? Tá valendo? Quanto tá valendo agora? Agora não vende, né, filho? Agora pegar uma gorda. É o último dono? É, né? Não tem jeito. E é onde passa burro o bagulho, né, filho? Vai ter que ajeitar, mano. O que você tem mais pretende fazer nele? Aqui, já fez tapeçaria? Tapeçaria, agora já vai instalar o som dele. É pro somzão pesado. Somzinho da hora, é. Vamos fazer aqui, ligar o bagulho pra puxar o jet. Vai puxar o jet, é. Mesmo. Então o jet você vai puxar, vai velho. Vai fazer o jetzinho. É, e vamos pra festa, mano. Vamos ter festa. É, filho, aqui é fogo. Só se vive uma vez. É, o tempo continue, né, filho? Motorzão tá zero, V8, CHT. Fizemos aí todos os dias, tudo. Bateu, pegou, filho. Já era, mano. O bagulho foi um barulho, filho. Vamos sentir. Ó, vamos. Seu bagulho bebe V8, tio. Não, isso aqui é o sucesso. Você ligado, não para, não vai desligar a bomba nunca. É, mano. Mustang, tio. O bagulho é zica, filho, ó. E o engate que você fez foi do reforçado, hein? O jet é pesado, hein? Olha a ordem, ó. Que coisa, arte. Rapaz, velho. Cara, é pra puxar barbe isso aí, mano. Pode puxar, pode puxar. Estourou, filho, não adianta. Prepara os caras aí que. Vamos dar roupa. É, filho. Já segue os brabos aí, ó. Magna Gold aí, ó. É muito ouro, filho. Ele que é o do ouro ali, ó. Aqui do boné. É, é o do Magna ouro ali, ó. Impala lá, ó. Impala lá. Impala. Impact é nóis. É isso aí, ó. Impact Pintura. Bora, filho. Chama o. Pra fazer projetinho assim, só chamar. Bora, bora. Ele mandou um vídeo pra mim e falou assim, mano, olha que da hora. Eu falei, compra um carro que eu faço de graça com você. Ele falou, da sério, hora. Ele comprou, né, pelo primeiro chaveirão. Da hora, ficou top, filho. Você é louco, mano. Abraço bem na hora. Da hora. Abraço na hora. Estourou, filho. O Mustang mais famoso do Brasil, mano. Olha a zica, é, filho. Não tem jeito, olha isso, que coisa linda, mano. Vou tentar uma foto aqui, ó. Já era, bebê. Pode copiar agora, né? Fala, mano. Pode copiar que dá ruim, conversível não tem, né? Existe doido. Muito doido e doido. É isso aí. Isso é o Fernando.